Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Miriam Teles, da Rede Municipal de Itapevi, e hoje a gente vai dar sequência às atividades do primeiro ano, tá bom? Hoje nós vamos fazer três atividades, tá? Duas de matemática e uma de língua portuguesa. Eu vou começar com uma de matemática que é bem legal, gente. É um jogo de tabuleiro da corrida da reta numérica, tá? É bem legal, as crianças vão gostar, vão aprender bastante sobre os números, né? E vocês vão poder observar que tá assim na sugestão. Aí você pode fazer no papel sulfite, no caderno de desenho, numa folha de caderno. E eu fiz aqui para ficar bem durinho, olha, de tampa de caixa de pizza, tá? Então você vai precisar de uma régua. Você pode fazer sem régua, mas eu não me arrisco. Com a régua ele fica bem certinho, ó. Os quadradinhos mais ou menos de 3 centímetros cada um. E aí você vai até chegar no último número, que é o 29. Então o início vai começar do zero, né? 1, 2, 3, 4, interrogação. 6, 7, 8, 9, interrogação. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, interrogação. 19, 20, 21, interrogação. 23, 24, interrogação. 26, 27, 28, 29. Ou seja, aqui é a chegada. Quem chegar aqui primeiro é o campeão. Vocês vão precisar de um dado, um dadinho de 6 faces, né? Se você não tem o dado em casa, eu tenho uma dica para fazer com um rolinho de papel higiênico, que é bem fácil. Você vai dividir em 3 partes e você vai cortar essas 3 partes. Aí, ó, você vai deixar ele bem durinho assim, nessa... E aqui, ó, pode notar que já formou um quadradinho. Já cortou em 3 partes, você vai encaixar aqui. Tá vendo? Olha, já formou um cubinho e esse é pra reforçar. Aí você encaixou, pronto, olha, você tem o cubo. Aí você vai pegar uma caneta ou um lápis. Então você começa com um... E do lado oposto você vai colocar 6 bolinhas, porque tem que somar 7, certo? Então você vai para o outro lado 3 e do lado oposto 4 bolinhas. E assim sucessivamente, o 5 do outro lado 2 bolinhas, tá? Aí pronto o seu dadinho, você vai começar o jogo. Você vai chamar o seu amigo, o seu pai, o irmãozinho, alguém da família. E cada um vai escolher uma tampinha para colocar na reta de largada. Você vai jogar o seu dadinho, 3. Aí o seu parceiro vai jogar 6. Ele ganhou. Ele vai começar, ele vai escolher uma cor e ele vai jogar primeiro. Ele vai jogar o dadinho e vai andar o número de casa correspondente. Correto? Então ele vai avançar, você vai avançar. Se o jogador chegar na interrogação, ele vai ter que fazer o seguinte, ele vai ter que falar um número de 1 a 6. Aí ele falou 2, por exemplo, ele vai jogar. Se ele acertar, ele anda 2 casas. Se ele errar, ele volta as 2 casas, tá? Então, aí vocês dois vão caminhando pelos números e aí um dos dois vai chegar primeiro na reta final, certo? A segunda fase da atividade é assim, os números estão aqui. Aí você vai passar para a criança os números para ela colocar o número correspondente nas interrogações, correto? Aí então, qual é o primeiro número? Que número falta aqui? Ela vai contar, ela vai saber. 1, 2, 3, 4, 5. Onde está o número 5 aqui? Aí ela vai colocar o 5. E assim você vai em todas as interrogações. Cada interrogação tem um número já pronto, você já vai deixar o número pronto para lá ir colocando. Aqui depois do 9, qual é? É 18, 22? Não. 10. É o 10. Você vai dar opção para ela e ela vai indo na ordem crescente dos números. Aí ela vai descobrir que aqui é o 18, depois é o 25 ou 22. Qual vem primeiro? É um desafio para ela. Ela vai descobrir que é o 22 e... 25, tá? Aí a reta tá completa, as crianças já jogaram, já descobriram o número e terminaram a atividade. Depois que a criança já preencheu os números que faltavam, né, nas interrogações,
você pode estar explorando para ela o que vem antes e o que vem depois, né? Por exemplo, você pode pegar o 7, o que vem antes do 7? Que número vem antes do 7? Que número vem depois do 7? Tá? E assim você vai com os números maiores aqui. E não se esqueçam de registrar no caderno, tá? Para ela fazer esses números no caderno. Tá bom, gente? Agora eu vou para uma outra atividade também de matemática que vocês vão gostar bastante. Ó, crianças, com essa outra atividade de matemática, a gente vai aprender a estimar, comparar e ordenar os elementos dos conjuntos, tá bom? Então você vê aqui que tem os conjuntos de frutas. E o que que a gente vai fazer? Você pode, olha, para ficar bem legal a atividade, você fazer, você mesmo desenhar as frutas. Sabe como que a gente faz? Ó, a gente faz um moldinho de uma fruta para que elas fiquem todas iguais e aí você vai desenhando. Eu fiz isso, viu, gente? Eu desenhei aqui e depois eu pintei uma por uma. Aí você fica com esta quantidade que a gente vai precisar para trabalhar a matemática, tá bom? Aí você vai, junto com o papai, contar quantos morangos tem. Você vai contar a quantidade de morangos e aí você vai registrar aqui. Eu encontrei 15 morangos aqui, então já vou colocar aqui, ó. 15. Aí você vai contar qual é a outra fruta, a banana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 bananas, vamos lá. Você coloca o número de bananas que você encontrou. E depois qual falta? O kiwi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quilos. Vamos lá. Onde ele tá aqui? Um quadradinho. E qual que tá faltando? A maçã. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 maçãs. Muito bem. Esse aqui também você pode fazer, viu, gente? Esse quadro, você faz as frutinhas, os quadradinhos com a reguinha. E escreve o nome das frutas, né? Porque é sempre bom, é uma informação a mais para a criança. Feito isso, você vai comparar com a criança. Aqui, na observação, ela já vai poder perceber onde tem mais, onde tem menos. Que isso é estimar, ela já vai começar a estimar por aqui. Aí aqui você já comprovou a quantidade de frutas, os conjuntos, né? Aí você vai perguntar para ela pelos números, para ver se ela tem essa observação. Qual fruta tem mais? Qual conjunto aqui é maior? Aí ela vai ver, é 14, 15, 15. Qual é o menor? Onde tem menos fruta? O 9, que são as maçãs, tá? Aí eu faço, a gente costuma fazer na escola assim, que é uma forma bem legal, que a criança mesmo vai fazer as frutas, né? Ela vai desenhar as frutas, ela vai recortar as frutinhas e separar já os conjuntos. Pode ser tampinha de sorvete, um pratinho descartável, o que ela tiver em casa. Depois que você já separou os conjuntos, as frutas, já colocou os números nas cartelinhas, né, correspondente às frutas, aí você pode começar. Qual é o conjunto que tem menos frutas? É a maçã. Então você vai colocar a maçã aqui. Aí depois, qual é o outro? É o kiwi. E assim você vai em ordem crescente. Depois você pode fazer o contrário, em ordem decrescente. O qual tem mais? Então por isso que eu gosto de fazer esses quadradinhos aqui, que eles são móveis e a criança pode estar ela mesma modificando, ela mesma tateando as frutinhas, tá? Que ela vai poder fazer do maior para o menor, ela mesma vai explorar outras maneiras aqui de descobrir a matemática, os números e as quantidades, tá? E eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou agora para a terceira atividade, que é de língua portuguesa, que vocês vão gostar bastante também. Agora, na atividade de língua portuguesa, a gente vai trabalhar o poema A Porta, de Vinícius de Moraes, tá? E a gente vai trabalhar o poema e as letras móveis, tá? Que eu já explico para vocês. Que tem, a gente vai fazer uma outra coisa hoje com as letras móveis, tá? Então, esse poema você vai ler para a criança. A Porta, Vinícius de Moraes. Sou feita de madeira, madeira, matéria morta. Não há nada no mundo mais viva que uma porta. Eu abro devagarinho para passar o menininho. Eu abro bem com cuidado para passar o namorado. Eu abro bem prazenteira para passar a cozinheira.
Eu abro de supetão para passar o capitão. Eu fecho a frente da casa, fecho a frente do quartel. Eu fecho tudo no mundo, só vivo aberta no céu. Tá? Aí você tem algumas atividades propostas para fazer com esse poema. Que são, ó, escreva com letras móveis todas as palavras que você encontrar no poema que comecem com A. Esse eu separei só para falar para vocês que vocês vão ter que fazer esses tracinhos para facilitar. Mas, na verdade, é esse aqui, ó. Você vai escrever para ele, né? Escreva com letras móveis, isso que eu acabei de ler para vocês. As letras que a gente pede aqui, para começar, A, B, C e D, tá? Então, ó, eu já achei, já pesquisei nas minhas letrinhas móveis e já achei. Abro. Ela aparece várias vezes, por isso eu já separei a palavra abro para colocar. Eu ampliei aqui, gente, ó, porque às vezes pode não caber nesse papel, aí você pode usar outras folhas, outros materiais, tá? Eu encontrei com a letra A, abro, aberta, com a letra B, bem, com a letra C, eu encontrei todas essas palavras, olha como a letra C tem mais palavras, e com a letra D, devagarinho, tá? Você vai fazer isso com as suas crianças, se essa folha não for suficiente, vocês fazem como eu fiz, e depois, gente, vocês vão, além do D, você pode o alfabeto inteiro procurando no poema. Você pode pegar outros poemas e procurar essas palavras com as letrinhas móveis que a gente já fez, né? Lembra que a gente fez esse suporte nos vídeos anteriores? A gente fez esse suporte e você pode colocar assim também nos potinhos que você tem em casa. Se você quiser também, você pode pegar um potinho para cada letra, com várias quantidades de cada letra. Tá? Se você tiver um cantinho para você organizar. E é muito legal, gente, para depois da leitura, fazer a parte da escrita. Fica completa a atividade. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Entrem no link do Lição de Casa. Tem muitos vídeos, muitas dicas, muitas sugestões de outras séries também. Compartilha com os amigos, tá, gente? Não se esqueçam de lavar as mãozinhas, usar máscara se sair de casa e fiquem em casa. Tá bom? Obrigada, gente. Até o próximo vídeo.